fato aí, a cidade de Peçanha hoje vive mais um momento histórico. É isso mesmo, hoje está sendo implantado aqui no Fórum da Comarca de Peçanha a segunda vara aqui em Peçanha. Lembrando que o Fórum, né, ele teve, foi recentemente inaugurado. Pessoal, estamos aqui vivendo, ou seja, mais um momento histórico aqui na cidade de Peçanha, hoje a implantação, né, da segunda vara que está acontecendo aqui em Peçanha. Ao meu lado aqui, né, aqui o presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais, vamos falar um pouquinho com ele, que trazendo para a gente essa sensação maravilhosa aí, né, de um dia memorável, mais uma vez aí, para a cidade de Peçanha. Olha, é um dia e uma tarde muito prazerosa para mim, porque quando nós entramos no Tribunal de Justiça, quando nós fomos eleitos, nós temos como missão tornar a justiça mais eficiente e prestar a jurisdição de maneira mais rápida. É isso que a sociedade nos reclama. Então, na verdade, ao instalarmos a segunda vara, nós estamos cumprindo essa missão de gerar uma prestação judicial, um sentenciamento de processos mais eficiente, mais rápido. Nós tínhamos aqui 7.500 processos da comarca de Peçanha, havendo para um único juiz. Dividindo esse processo para dois, 3.000 e pouco para cada um, é óbvio que a prestação judicial vai ser mais eficiente. Então é isso que nos reclama a sociedade e é isso que nós estamos entregando à sociedade. Então, para o Tribunal de Justiça, é uma alegria muito grande poder instalar a segunda vara nesta tarde. Muito bacana, senhor presidente. É o seguinte, inclusive, no momento da fala ali, acho que a desembargadora citou sobre essa questão dessa ação seguinte. Quem diria ao nosso município, a um dia que faltava juiz, faltamos aqui, faltando delegado, enfim, hoje você já podendo gloriar de um momento bacana como esse. É isso mesmo. Há um fórum hoje moderno, qualificado, amplo, com instalações dignas, servidores de altíssima qualificação, um juiz excepcional, diretor do foro. Ou seja, o judiciário tem feito tudo o que pode para atender bem a sociedade desse querido lugar e gostoso lugar que é Peçanha. Obrigado. Eu agradeço. Boa tarde a todos. Vou tomar a liberdade de chamar a Aline para a gente estar aqui junto. Para Peçanha é motivo de muito orgulho estar inaugurando, né, e fazendo a implantação da segunda vara no nosso município. E é dizer que um sonho que se sonha junto é fácil de tornar realidade. Então eu queria agradecer a Aline por todos os momentos a gente estar junto lutando por Peçanha, lutando para implantações de novidades e situações que vão trazer melhorias para a nossa cidade. Queria agradecer a Câmara de Vereadores, queria agradecer o AB na pessoa do Carlos França, queria agradecer todos que trabalham aqui nesse fórum. Eu sou filho de uma servidora aqui do fórum, né? Minha mãe trabalha aqui. E queria dizer o seguinte, para nós é motivo de muito orgulho fazer mais para o Peçanha. E fazer mais para o Peçanha é trazer novidades, é novas implantações e transformar a Peçanha em tudo aquilo que merece ser. Então, para nós é motivo de muita felicidade estar aqui hoje. Obrigado, prefeito. Muito obrigado, nós que agradecemos. E mais uma vez ressaltar o trabalho conjunto que eu e a Aline a gente vem fazendo, né, à frente dessa gestão. Muito obrigado. Também com o doutor Júlio também, que é promotor de justiça aqui da cidade de Peçanha. Fala pra gente dessa sensação de estar, ou seja, tendo essa obra, além de toda essa estrutura, hoje aqui, essa segunda vara. Olha, é uma sensação de realização, né, de tranquilidade. Porque eu já estou aqui na comarca há cerca de 3 anos e a gente tem um anseio, né, de atender essas necessidades da população, que nós sabemos que são muitas, na área de segurança pública, na área de assistência social, saneamento básico, enfim, em vários setores. E nos falta muitas vezes essa estrutura de trabalho mesmo, né? A gente tem um volume muito grande de trabalho e não tem uma estrutura compatível.
Música.